Bro, are you really taking this stuff to Counter-Strike 2? Let me show you where to get some dope gear. Huh? What? Thanks, man! I owe you one. Have fun waiting for the next one, loser! Key drop into the new game with new skins. Ele acabou de se fer? Praticamente o cat de vocês aí. Miolo é meu, fora e outro é do Steel, praticamente. Ah. Em tese, beleza? O spawn tá bom aqui. Pega C4 aí, alguém. Pode ser Fer? Pode ser você, Fer? Pode. Quem que vai entrar casa? É o Fer, não é? Ou é você? Tá. Quem é o Zeca que vai casa. Pera aí. É o Zeca, por outro lado ali. Vamos aí, galera. Quebrar eles, vão cá fora e bangar. Eu vou ficar cego com a flecha de fora, tá? Acertei, certeza. Catch bomb. Vamos estourar os dois da gente? Tá, vamos estourar B2 então. Ele tá chegando. Ele demorou um pouquinho pra smocar. Se a gente sair correndo, se pá, a gente passa nela. Ou não, vamos o seguinte, Steel, vai fora B1, Steel, puxando. Nós três portas, galera. Boas casas, nós três portas. Você pode descer duto plantar ainda. Enche o saco do B2 lá, Zeca. Você pode descer duto, aí eu fui porta. É. Segura o B2 pra mim. Rola da rampa. Bomb. Dois bomb. Tô plantando, sem enrolar, eu planto. Esse é o duto. Tem rampa, Fábio. Plantei. Fora do lado. Fora do lado. Boa. Bora. Começa agora, hein. Então o esquema é o seguinte. Domina fora. Eu vou querer pegar um pé já pra marcar se passa fora, tá ligado? Daqui a pouco a gente domina. Eu faço a smoke. Fer, guarda a sua, tá? Cuidado com eles avançando o miolo, hein, pra montar aquela pressão já também. Quando vocês forem passar pro metrô, tenta passar colado na smoke, que é pra não se dar pena ver lá em cima do cat, beleza? Me dá pé fora já, o Boots, ali na caixona. Tá. Vamos lá, galera, devagar, hein? Pegando o kill, velho. 12-3 nós, vamos aí. Cuidado com o cachibiolo dele, Steel e Zeca, tá? Pode ser rápido aí, sim, pra começar o falei, sei lá. Vamos virar a terra, depois já viro o cara. Eu vou dominar a rádio. Eu vou quebrar a porta, viu? Vai de costas, Boots. Cego. Chocado. Sou rádio. Esperado, hein, galera, esperado. Você me travou, pode respawn, mano. Vai subir telhado. Mirando, subir telhado mesmo. Tô pra ganhar ainda, acabou. Voltaram. Eu tô passando fora no walk. Voltaram, tô recuando. Tô dentro do miolo já, Ah, tá. Vou cara casa. Pode ter na metal aqui, velho. Vou arriscar um aqui. Baixa do cast, toma no pé já. E outro metrô. Quase, peguei embaixo do cat metrô. Tá na metal aqui. Dois é mim, tô um get. Ó, segurei. Nossa, o caso. Vou pegar um rampa aqui daqui a pouco. Onde vai quebrar, velho? Porque, pô, você parou na frente, eu não eu sabia. Eu falei que quebra a porta. Ó, oh, tem problema. Então, mas eu não sabia nada, certo? Porque eles anularam a gente curtindo o miolo. Só isso, mais nada. Calma. Tem catch. Eu acho que ele tava vermelho, velho. Você pau da rampa da B2 foi catch. Tô marcando porta ainda. Tô com você, show. Paguei por cima da vermelha, Esquerda, peguei. Boa, vamos trabalhar junto. Tô na metal pronto. Pelo duto lá. Lá no caso, passei no caso. Ó, o Pacha tá dando LP cat. Não, o Pacha morreu. Eu tô perto. Vem metrô, Boots. Pacha um cat, vou escutar o B2 cat. Tá, tá. Você tá vendo depois junto. Vai, sabe duto, Fer. Ou terra. Tem um bomb, Perdão. Perdão, um. Entra B1, entra B1. Bomb, chu. Bomb. Tem um duto. Vou pegar o duto. Esquerda. Bomb. Duto.
Duto bom. Tá aqui? Boa. Deixa o chuteiro falar. Tá aqui, botar? Cat. Não sei de onde. Cat. Que é sua, Zeca. Valeu, Zeca. It's okay. Let's go. Boa tentativa. Tá bom, tá funcionando. Tô pegando esse 2x1, não sabia onde ele tá, mano. Bomb get. Chega subindo, filho. Bomb get. Zete e bomb. Zete aqui? Zete. Ó, seguinte, pessoal. Boltz e Fear, Smoke fora, já vai indo pro fora B1. Beleza? Nós vamos acelerar aqui, eu, Zeca e o Fio do Miolo. Não é eu com eles? Não, vai só os dois aí. Ou quer fazer os três? Pra mim vai só os dois. Pra gente poder ter mais força no Miolo. Os dois vão aonde? Fora B1, os dois. A gente faz... Vai na B2 já causa, tio. B2 tá. Ali, Smoke a rampa pra ele ficar preocupado, pra chamar o B2, tá ligado? E já vem pra B1 amarelo entrar na mira, velho. Eu vou quebrar a casa e jogar as coisas fora aqui já, velho. Boltz, ganha umas flash pra gente tacar lá pra não joga Smoke fora, hein, que eu vou passar ali, velho. Não joga Smoke fora. A gente vai tocar normal, né? Aham, normal, o Smoke passa vocês. Quebrar a porta. Vai, velho. Quebrei já. Pode ir. Vai. Caso, Taz, não viu? Bangama no terra, bangar por cima agora, bem alto. Up. Já tá no bomb, velho. Passei terra, velho. Espera, segura. Engage. Tem muito cara. Dentro da casa. Lado do cat. Terra também. Lado metal agora. Só tchau. Valeu, pessoal. Pausar o jogo. Vamos pensar outra coisa. Vamos lá, a gente não conseguiu ainda ganhar o metrô. Esse que é... O round que a gente ganhou o metrô, a gente quase ganhou. Foi aquele que passaram o duto lá, que vocês conseguiram. Eu não vejo muitas outras opções, a não ser a gente tentar pescar o B2, mas a gente não tem feito isso. O round que a gente foi pro cast também não foi ruim, velho. Não, né? Não foi ruim, não? Então fora tá continua sendo a melhor opção. Faltou ter o game olo. O round que faltou ter o game olo. Aham. Ou uma flash pra subir, né? Cegava o cara também. E faltou subir pelo pezinho também, não precisava apressar. Eu falei pra ir pro pezinho. Cara, é porque quando eu tava dando pezinho pra mim, o Neo apareceu embaixo, fui ajudar o... Então, mas aí matou ele depois, podia ter continuado calmo, velho. É só dar pezinho de novo. Vamos lá, vamos pensar. A gente tá sem a W esse round, por enquanto. Se a gente quiser fazer a W, a gente tem que fazer um eco. Vamos comprar. Vamos fazer o seguinte, velho. Passagem... O Zex, faz seu smoke pardal, tá? Me dá uma galinha que eu te dou uma cara, não tem problema. E vocês três vão passar fora pro metrô no walk ali, velho. Beleza? Passar fora pro metrô no walk. Eu faço uma smoke fora pro ferter dele pra ele plantar depois, beleza? Vocês três fora pra com calma e o Steel tá vendo o miolo. Steel, guarda seus smoke pra gente jogar na rampa depois, beleza? Tá. Então, ó, eu vou ajudar o rádio. Eu smoke do primeiro pra guardar dele. Oi? Vamos na região do rádio ou não? Pode ir você, vai lá direto você. Bora, vamos aí, galera. Então, vamos lá. Eu te dou uma casa, é, Camila Galil. C4 vai ficar no miolo, né? Eu vou fazer a do Fer, que é pra sobrar espaço pra vocês jogarem smoke pra plantar depois. C4 com vocês, B2. C4 com eles, Steel. Aperta você, puder. Vamos aí, você, aperta fio aí, falta os aqui. Ó, vamos fazer o seguinte, só, pode ser um rush miolo deles, pode ser, tá? Vamos tocar cuidado com esse rush miolo. E vamos esperar um pouquinho, porque é difícil atravessar a smoke deles fora, tá? Vamos esperar um pouquinho, espera passar a smoke dos snacks ali, um e 20, um de 20 pra gente passa, beleza? Passa colado na smoke vocês pra não morrer. Talvez tenha um outro. Vamos aí, galera. Vamos chegar fazendo? Bob 6, hein? Vamos lá, velho. Steel, cuidado com o rush, vai pro metal no começo, Steel. Depois não tá vindo no rádio, velho. Tá. Se for metal, você mata. Cuidado em encostar na direita do metal, que o botão pega você. Tá. Começa rodando, galera. Vou parar um pouco cat por enquanto. Errou o smoke fora aqui. Pode ser de propósito. Tá, acalmou. Tô marcando se ele avisa fora. Eu tô sozinho no miolo? Cuidado com você já. Foguei uma fora à toa. Vamos fazer smoke e boost. Cuidado do rádio, viu? Cuidado do rádio. Pronto, peraí. Pera o Zeca. Agacha, Boots. Pode ir, Zeca. Pro. Vai, fazer então. Fiz a minha também. Com calma, sem fazer barulho, com calma. Steel, você tem que terminar esse rádio e smocar essa rampa agora, hein? Deixa eu trabalhar aí, velho. Não, espera o motor. Cuidado com o caso avançado, tá? Ó, você smoke aí, eu posso bangar atrás da casa. Ela tá vermelha, aliás. Tem uma na frente do metrô. Tem metrô, acho, metrô. Vai a W aqui. Bora, bora, passar, tem que passar pro plano. Banguei. Passa você pra você deslocar. Metrô, metrô com a mira. A W. PB2, smoke ele. Metrô, metrô de alto. Baixa o cat já, pra você quase ficou, né? Conseguiram passar com a smoke? Não. Morreu.
A C4 no meio tá, do caminho fora, não tem ninguém mirando, então, tem ninguém mirando na C4, a C4 não para fora. Vou tentar pegar o Taz aqui. Tem um baixo do cat aqui, velho, tem no baixo do cat. Tá, faz barulho do cat aqui. Baixo caixa d'água, baixo caixa d'água. Caiu um duto. Metal, metal, Taz. O que deu que passou fora? Tinha um cara no metrô. Acabou, né? Tinha um cara no metrô atrás de vocês, quando passar a cabeça. Ah, você tem que aproveitar esse tempo para dar as smokes agora. Errei essa porra. Porque rampa pra cá do centro. Tá lá atrás, atrás. Baixo cat, baixo cat, alvo zoado, zoado. Baixo cat zoado ainda. Já entramos. Esse é, tamo 5 aqui, galera. Menos 4. Peguei costa. Beleza, acabou, acabou o round, acabou o round. Tô dando pequete, hein. Acabou agora. Quero esse outro já, velho. Tá avançado mesmo, tá avançado fora, hein, ô... Bolt, eu vou mirar pra você, mira aí, meio que eu vou virar fora. Tá, a casa é minha. Tô voltando fora, vamos fora bem comigo, Zeca, deixa só um aí. Fora bem comigo, Zeca. Tem um terra, tem um terra, tem um terra, tem um terra. Vou no óculos só, tá, Zeca, senão os caras escutam. Subiu o duto, subiu o duto. Tô indo fora bem com o Fer, walk Fer, senão escutam tudo. Tá com C4, fala, quer dar pra mim? Fora. Tô, tá aqui então, pega bem vocês. Já passar fora bem o meu Fer, eles não sabem o que tem fora, eles não tem como olhar fora mais, velho. Tá, a gente sabe que tem um bomb e talvez tenha um lado duto, velho. Tem um bomb do lado do circo. Calma, vermelho, na direita. Na esquerda agora, passando pro terra. Peguei fora. Vamos tentar. Vou entrar fora bem, espetei, tá entrando fora bem. Aí vai, prepara. Bomb, bomb. Pega. Peguei bomb. Duto, cima da casa. Dois deu. Não sei. X1. Dez! Get these next two. Get these next two. You can win this, man. Let's fucking go. Eu vou acelerar B2 de novo, beleza? Mesmo cara, eu vou tacar as paradas da porta. Esmocaram errado, hein, velho. Dá pra ir. Eu vou bongar pra fora. Posso fechar? Posso fechar? Eles mocaram dois... casa, velho. Dá uma esperada. 1, 2, 3 e foi. Bomb. Cima da casa. Tô travado, mano. Cat. Bomb, cat. Valeu, é guys. Zero que a gente precisava. Okay. Zero, acredita, velho. Se for pra ganhar, vamos, vamos. Zero, velho. A gente também pode virar. Acho que é bom recuperar esse jogo assim, velho. Bora, só que dá pra virar, velho. Vamos, velho. Acredita, velho. Vou pegar o piso aí, já é. Tem pessoas pra ganhar. Concentra no piso, dá pra virar, velho. Eu vou pelo centro. Vai ser lindo, vai ser lindo. Se descer, eu vou smocar. Tus pródigo errou, irmão. Esse 15-0, essa porra, vão calar tudo a boca, velho. Vai, cara, vamos aí. Vamos. Já tomou 14-1 e virou, hein, velho. Sim. É. Detalhe, galera. A gente pode até empatar 14-1 que tá bom, velho. Que aí nós não tem depois, seu Sam. Bora, hein. Vamos lá, acredita. Vamos aí, galera. Vamos aí. Vou acabar dois pra vocês, tio. Uma bala de uso de cara, velho. Vamos lá, vamos fechar essa porra. Bora, velho. Tem fora. Não entrou. Mega S, velho. Vai passar o metrô, acho. Vou olhar aqui do catch agora. Passou, Fábio? Vou descer, velho. Não sei, só se já passou. Smokei. Larguei rampa, então. Larguei rampa. Eu tô calixando. Pode entrar no rampa agora também. Dois. Tô, já tá no metrô já. Tem um B2? Não tem um B2. B2. Vou pagar lá embaixo. Paguei lá embaixo, tem um vidro. Rampa, vamos ver as mãos do top. Volta o top, vamos rampa. Valeu. Let's go, baby. Bora, forçar esse negócio disputado. Acredita, galera. Bora. Vou fazer o que na bem vocês. Vou ficar fora esse scout por enquanto. Eu tô na casa de 12. Bora. Quebra a porta, eu vou flechar uma na frente da porta, hein. Alguém vai em cima da casa aí. Eu vou. Vários passando no metrô. Tem que descer, vou. Desce, show. Eu fico com o beleza. Um bom. Tem duto já. Um bom. Duto? Tá embaixo. Não, certo. Tem metrô. Metrô. Vários, uma galera. Vidro. Tem alguém embaixo comigo? Eu tô no bom, eu tô atrás do bom. Colocaram o meu. É aqui, B2. Vem esse round. Boa. Mais. Bate mais lado. Duto. Sai do duto. Plataforma. Tomou tiro de scout. Dois lados. Peguei um. Em cima do bomb. Então tem um, acho que biscoito aí do lado. Baixo. Eu tô no óculos, pai. Deixa eu ver.
baixo direita, baixo.